Você me chamou, senhor? Venha. O imperador morreu. E o que vamos fazer? Retaliação, comandante. O império vai atacar o coração da crença patética que os rebeldes têm em si mesmos. Conte-me, Aiden. Qual é a fonte de suas crenças? Fé. Correto. Este mensageiro é uma grande honra. Uma honra que quero dividir com minha filha. Almirante Vercio, a Operação Cinzas começa agora. Resistência, rebelião, desafio. Esses conceitos não podem continuar existindo. Você é apenas uma de muitas ferramentas para destruir essas ideias. Ouça o meu mensageiro. Ele vai encaminhar você para o alto. A Operação Cinzas foi o último comando do Imperador. E é o primeiro passo para garantir o futuro. O esquadrão é crucial para o sucesso. Qual é o nosso alvo? Você não foi verificada. Essa informação pode esperar. Por ora, aqui suas próximas tarefas. Elas são incomuns, mas esses são tempos incomuns. Vá, comandante. Faça o que faz de melhor. Como preparação para a Operação Cinzas, temos ordens de ir para o estaleiro de Fondor. Eu e o agente Resk vamos recuperar satélites experimentais para o Destroyer Estelar Dauntless e gerenciar a segurança para Morphwraith. Agente Miko, você fica com a Corvus. Comandante, nós temos os satélites. Bom trabalho. Morphwraith informou que a Operação Cinzas pode prosseguir como planejado. Abordem a Dauntless, eu vou derrubá-los.
era. A Dauntless precisa restaurar energia. Vamos eliminar os canhões de íons dos rebeldes. Sim, comandante. Então vamos dizimar os rebeldes. Com todo respeito, quando os sistemas retornarem, o senhor devia sair do sistema com os satélites. Como um covarde? Jamais. A gente resta. Caças inimigos se aproximando. Hackear aqui.
Vamos nos reagrupar no arsenal. Entendido. Estou indo para sua posição agora. Hackear isso.
dois já foram. Eu tenho uma ideia para o último. Célula de resfriamento pronta, comandante. Ótimo. Estou colocando um explosivo. Faça as... O que acontece quando essa bomba explodir? Observe e descubra a gente. Exatamente como planejado. Ah, sim, claro. Isso é parte do plano. Segura-se em algo! Droid, escondos! Vamos, droid! Orgulhoso.